Vamos lá aqui, uma aqui, branda aqui. Ô Caio, amar o próximo significa ter que conviver com o que não concorda? Não, só se eu for obrigado a conviver com o próximo, se eu estiver preso com ele, né? Aí, se estiver preso com ele, aí eu vou ser obrigado a conviver com coisas que eu não concordo. É, porque nós estamos presos, vamos dividir a mesma cela. Ele tem o espaço dele, eu tenho o meu. Uhum. No espaço dele, ele vive como ele quer. No meu, eu vivo como eu queira. Eu respeito o dele, ele respeita o meu. Embora eu veja, porque ele existe a 1 metro de distância de mim, eu convivo com aquilo. Agora, se a pessoa está falando de, por exemplo, casamento, tem um monte de coisas no casamento com as quais a gente não concorda. Mas são muito menores do que aquelas com as quais a gente concorda. Claro. Então, num casamento, não é o estar 100% de acordo o que faz o casamento. Praticamente em todo casamento existem alguns pontos de desencontro. Mas a moderação, a avaliação, o amor me dizem que o que nos une é infinitamente mais importante e essencial do que as coisas que me desagradam eventualmente. Então, nesse caso, eu não sou obrigado. Não, eu não sou obrigado a nada, eu só escolho viver. Agora, por exemplo, no ambiente de trabalho, eu tenho um patrão que não é o melhor cara do mundo. Mas ele me paga, eu recebo, eu assino o recibo. Eu faço o trabalho, ele não é o melhor cara do mundo. Eu não gosto da postura dele em muita coisa ou em quase tudo. Mas eu ainda preciso trabalhar ali, é o único emprego que eu tenho. E eu não estou sendo também pago para cometer crimes, nem violar a minha consciência. Bom, com esse cara, enquanto eu não tiver outra alternativa, eu sou obrigado a conviver com ele. Aham. Uhum. Eu não sei por que essas questões, acho que é só usar a cabeça, não é? E fazer aquilo que está ensinado e repetido na Escritura. Aqui mesmo não tem uma semana que eu não fale nisso. No exercício da liberdade. Uma coisa é o perverso, é quando Jesus diz como tratar o perverso, aquele cara que se te dá numa face, você entrega a outra. Se te pega a capa, você dá a túnica. Aquele é o cara a quem eu estou ligado, eu estou sendo levado por correntes por ele. Ou ele me puxa pelo pescoço, ele tem um poder, é como o Império Romano sobre o judeu. Na realidade, quando Jesus falou o perverso, sabe o que? Que todo mundo pensou na hora? É. Que estava ouvindo ele? Pensaram nos romanos. Naquele tempo, era equivalente a dizer como tratar os romanos. Que eram os opressores, sobre os quais não se tinha e não se podia fazer nada, o poder deles era acachapante. Então Jesus estava dizendo, olha, como é que você lida, sendo uma minoria sem poder, com uma coisa tão mais poderosa do que você? Não adianta bater de frente que você vai ser esmagado, você vai ter que fazer a sabedoria de ir tangenciando até sair, como Paulo diz. Quando tiveres a primeira oportunidade, Paulo diz, a gente leu aqui, aproveita a oportunidade. Pula fora, cara. Filho, qual é a pergunta dele? A pergunta é, amar o próximo significa ter que conviver com o que não concorda? Filho, eu amo filhos. Tipo, o meu filho, eu tenho que, enquanto ele é pequeno, está sob a minha... A autoridade, eu imponho até onde se pode impor. Chega uma hora em que já não dá mais para impor e há coisas que eu possa detestar até. Nessa hora, ele vai ter que se virar, porque eu não vou patrocinar nem filho aquilo que a minha consciência aborrece, criminaliza ou perversifica. Nem filho. E não conviverei. Deus me livre, mas se algum filho meu se tornasse um ser humano perverso, eu não conviveria com ele. Não conviveria.
Eu não teria vocação para com nenhum dos meus filhos. Imagina um deles sendo um homem mau. Mau. Na minha casa ele não entraria. Justamente porque era meu filho. Homem mau. Que eu sei que ele vem da rua de ter feito o mal. E só vive para fazer o mal. E se regozija no mal que faz. Não. Ele tem alguma relação com DNA meu, mas esse não é meu filho. Uhum. O meu filho me honra. Quem não me honra não é meu filho. Quem quer honrar Satanás é filho de Satanás. Não é meu filho. Uhum. E eu não teria nenhuma crise de culpa de chegar para um filho mau e dizer a ele que ele não era filho da minha alma. Porque não existia um pingo de alma minha nele. Como eu aprendi com Jesus que DNA não faz filiação. Filiação é confirmada todo dia por decisão, escolha e honra. Especialmente do filho para com o pai. Mas um filho perverso, eu não conseguiria ser pai de um filho que amasse a maldade, se regozijasse nela e a praticasse como quem bebe água. E eu não conseguiria, bro. Deus, até o dia de hoje, me salvou disso. Eu espero que eu morra sem isso. Uhum. Porque até aqui, todos os filhos que Deus me deu são seres humanos bons e do bem. E eu não julgo atos. Não são atos que fazem uma pessoa ser má. Qualquer pessoa pode cometer um atos ruins, um aqui, outro ali, um desvio, uma queda. Coisas episódicas acontecem na vida de homens bons, erram. Que é, eu estou falando, é daquela maldade deliberada, assumida, consistente, que vira caráter, vira ideologia, vira atitude, que não tem intervalo, que é ideologia e é postura, é olhar, é interpretação, é o ser do cara. Aí não dá. Você já aí é como com dizer que assim, eu adoto o demônio. Vem, demônio, que eu te adoto, meu filho. Não. Você já lidou com pessoas assim? Já. Que já não tem conserto. É má e acabou. Só Deus sabe o que não tem conserto. Manassés era uma pessoa assim e um dia consertou. Tá. Rei Manassés. Tá. Só sei o seguinte, como eu não sou Deus, se eu vejo um comportamento desse se tornar crônico e constante, no que me diz respeito, eu tiro esse indivíduo do meu convívio. Se eu tiver essa ascendência, esse poder. Só se ele for o chefe da cadeia, eu for preso lá. É aí, né? Aí eu não tenho alternativa. Mas se eu tiver alguma liberdade, comigo ele não vai andar. Nem pai, nem filho. Desculpe. Nem ninguém. Ninguém. Eu não tenho permissão nem de DNA para me regozijar na maldade, na injustiça de quem quer que seja. Tanto mais quanto ela se torne crônica e de natureza essencial na alma daquela pessoa. A única maneira de eu ajudá-la é eu cortar. É eu cortar. Se eu tiver alguma ajuda a dar, é a de dizer, comigo não virá. Arreda-te de mim. Não tens parte neste ministério, não tens parte na minha vida. Uhum. Aí vem o príncipe deste mundo, levantemo-nos, vamos daqui. Ele nada tem em mim. VTV, o canal é você.